Oi, gente, no vídeo de hoje eu venho com um vídeo falando sobre trabalhos espirituais em excesso. Existem muitas pessoas que fazem trabalho espiritual com várias pessoas diferentes, ou até mesmo faz muito trabalho espiritual com a mesma pessoa. Não é muito bom, eu vou explicar o porquê. Quando a gente faz trabalho espiritual com um santo e depois faz com outra, com outra, com outra, isso não vai agilizar o trabalho. Pelo contrário, um lugar vai matando o efeito dos outros trabalhos. Aqui na minha casa, eu já atendi uma pessoa que já tinha feito trabalho espiritual com outras duas pessoas diferentes e ela não tinha conseguido nenhum resultado, por dois motivos. Uma, porque a pessoa não fez o que tinha que ter feito e fez algo muito fraquinho. Aí ela procurou a gente conseguiu trazer resultado para ela, mas demorou um ano para ela conseguir resultado, porque de uma certa forma a gente também teve que, assim, desmanchar os trabalhos que ela tinha feito com a outra pessoa. Ah, Lara, mas foi um trabalho fraquinho. Sim, mas se ali fica aquela energia, automaticamente, se a gente não desmancha, atrapalha um pouco os resultados, porque ali é outra entidade, outro tipo de serviço, então a gente tem que desmanchar. Então, todo o trabalho, quando a gente chega para atender um cliente, o cliente ele já fala que fez trabalho com outras pessoas, a gente tem que desmanchar, porque se a gente faz aquele trabalho em cima, o que que acaba acontecendo? Os trabalhos, meio que parece que ele faz um nó, aí puxa com a energia de lá, puxa com a energia de cá e vira aquela bagunça toda. Então, não é muito bom quando você faz um trabalho com alguém, não é muito bom que você procure outra pessoa para fazer outro trabalho, porque isso pode te atrapalhar. Ah, Lara, mas se eu não conseguir resultado, eu tenho que procurar. Sim, mas nem sempre a pessoa que você procurar pode desmanchar o outro trabalho que foi feito. Aí é onde acontece aqueles casos também que a gente vê muito no YouTube. Ah, eu fiz vários trabalhos e não consegui resultado com nenhum. Claro que tem alguma coisa atrapalhando e vocês precisam entender o que é. E também tem a questão de você fazer vários trabalhos com a mesma pessoa. Um exemplo. Ah, eu quero um exemplo que você me procura. Aí a gente faz um trabalho, porque lembrando, eu só faço o trabalho com a consulta e eu só faço o trabalho caso realmente o jogo fala que vai funcionar e que vai trazer resultado e o que tem que fazer. Eu nunca faço o trabalho, Lara, faz um trabalho de broxamento, Lara, faz um trabalho disso. Não, eu faço o trabalho que realmente vai te trazer o resultado, tá? E de uma certa forma, quando a gente, um exemplo, você me procura e você fala assim, Lara, eu quero um trabalho de amarração. Tá, vamos lá, a gente jogou as cartas, viu que vai dar certo, então vamos fazer. Aí passa um tempo, Lara, eu quero fazer outro trabalho. Tá bom, vamos fazer, tem necessidade. Mas aí no terceiro trabalho, a entidade já vai barrar, porque eita, aí em abundância também não. Por quê? Tudo que é demais, gente, é negativo. Tudo, tudo que é esbanjoso é negativo, principalmente a parte espiritual. Por quê? Eu tenho o máximo de cuidado de tentar fazer os trabalhos para que a pessoa que me pediu para fazer o trabalho não fique tão magiada. Tipo assim, um exemplo, você me pediu para fazer um trabalho do teu namorado. Eu tenho o máximo de cuidado para que você não fique tão sobrecarregada quanto ele, entendeu? Porque tem essa diferença. E claro, se você fez, a energia pega em você, mas eu tenho aquele máximo de cuidado para você não ficar tão perturbado, entendeu? Eu tenho essa cautela. Então, assim, tudo que a gente faz em excesso atrapalha. A não ser casos como, por exemplo, eu tenho um cliente aqui comigo que ele já tá aí há um tempo comigo, quase um ano. A gente fez um trabalho de união e a pessoa ainda não voltou. O que que a gente pode estar fazendo? A gente tem que ir reforçando até realmente a pessoa voltar. Porque de uma certa forma, aí a gente está trabalhando realmente para mexer na pessoa magiada. Então, assim, tem trabalhos que demoram, tem trabalhos que são mais rápido, porque cada caso é um caso, né, gente? Então, assim, os trabalhos daqui da minha casa são mais lentos para dar certo, mas quando dá certo é resultado definitivo. Aí tem aqueles casos que o trabalho dá certo mais rápido e depois perde o efeito. Mas tenham cuidado, viu, gente? Não ficam fazendo trabalho com qualquer pessoa, não fica fazendo vários trabalhos, porque se você ficar fazendo vários trabalhos, isso pode ser ruim. O único caso que eu realmente indico
tá fazendo trabalho em abundância, assim, é só o caso se realmente, igual o meu caso, eu fiz um trabalho, a pessoa ainda não viu a outra voltando, a gente tem que estar ali reforçando até a pessoa voltar. Isso já é outra questão. Tem casos que não precisam, mas tem casos que sim. Então, é a responsabilidade que eu tenho com o cliente. Então, isso é uma coisa totalmente diferente, porque não é ele que está me pedindo, Lara, faz isso, Lara, faz aquilo. É a entidade que está pedindo, ó, moça, faz isso, faz aquilo outro. É basicamente isso. Então, tem muitos detalhes que é muito importante na espiritualidade a gente saber agir. Porque se a gente faz muita coisa em excesso, isso atrapalha até mesmo a vida do próprio consulente. E a gente não pode fazer isso. Então, sempre lembrem: fiz um, não deu certo. Fiz outro, não deu certo. Fiz esse com outra pessoa. Tem alguma coisa errada? Aí vocês precisam realmente procurar alguém ou procurar alguém que incorpora para perguntar o que está acontecendo. Mas alguém que seja sincero, porque hoje em dia as pessoas não são 100% transparentes. Então, tem muita coisa que é preciso ser explicado. Por isso que eu sempre gosto de trazer alguns vídeos para vocês entenderem um pouco melhor. Bom, então eu fico por aqui. Eu espero que você aí de casa tenha gostado. Se você gostou, não esqueça de se inscrever no meu canal, ativar as notificações e curtir muito meu vídeo se vocês gostaram. E até o próximo vídeo.